Se eu a tivesse então escutado, ela estava perto de mim, geme com uma voz horrível. Mas eu repelia. Eu sou o mais desesperado de todos. Ele desceu lá embaixo. Ele foi. Ele desceu até o inferno, e não apenas até o limbo, onde as almas esperavam. Por que é que ele foi ao inferno? Diz a verdade. Para mostrar que também teria morrido por nós. Isso foi terrível para nós. Ele foi ao reino da morte, mas foi também ao inferno, realmente ao inferno. Foi preciso que Miguel e os anjos nos detessem para impedir que nos precipitássemos sobre ele. Aponta para o alto e resmunga. Eu não gosto de falar nisto, nem sequer de o ouvir. Fui culpado da traição a Cristo. Se me tivesse arrependido, ela ainda agora teria piedade de mim se pudesse. Ela amou-me. Sabeis o que isso significa? Observação. Nosso Senhor foi ao inferno para mostrar às almas que se condenaram que elas lá caíram por terem resistido e rejeitado o seu amor e misericórdia. Pois o Senhor não derramou o seu preciosíssimo sangue pelos pecadores que não se arrependeram e não tiveram a humildade de buscá-lo. Por isso se condenaram eternamente. Se eu não tivesse perdido a esperança, o inferno é horrível. Se eu não tivesse perdido a esperança, grita desesperadamente, causando medo em todos. Este desespero horrível é horrível. Não podeis imaginar como o inferno é cruel. Não fazeis a mínima ideia de como é medonho lá embaixo. Não sabeis como é. Tem um lugar horrível, um canto horrível lá embaixo. Vivei honestamente. É pavoroso. Por amor ao céu, fazei tudo para alcançar o céu. Mesmo que para isso seja preciso ser torturado por instrumentos de suplício durante 1000 anos. Escutai, devo dizer ainda isto. Se tivesses que passar 1000 anos de suplício, aguentai. O inferno é terrível. Ninguém sabe como o inferno é horrível. É muito mais atroz do que pensais. É medonho. É pavoroso. Judas pronuncia todas estas palavras com uma voz que faz tremer, unida a um desespero indiscutível. Tenho ainda que acrescentar uma coisa, mas preferiria não o fazer. Há tantas pessoas que já não creem no inferno, mas ele existe. O inferno existe. É horrível. É medonho. O inferno é muito mais medonho do que se pensa. É muito mais horrível do que se pensa. Oh, se eu pudesse ainda voltar atrás. Para mim é horrível estar no inferno. Deixai-me ficar ainda nesta mulher. Que pensais? Lá embaixo é muito mais horrível. Dizei isto a todos os jovens, a todos os heréticos, absolutamente a todos. O inferno existe. A voz é penetrante, capaz de causar calafrios. Oh, é lixidamente horrível. Se tivesse escutado a Santíssima Virgem e não tivesse passado a corda em volta do pescoço, se tivesse mantido a esperança, se não a tivesse perdido, fala com uma voz desesperada. Mas todos dizem isso. Todos os condenados dizem o mesmo quando chegam lá embaixo. Mas então já é demasiado tarde. Só acreditam quando já é demasiado tarde. E Miguel é terrível para nós. Miguel é terrível. Grita com uma voz odiosa. Eu ocupo uma posição superior em relação às outras almas condenadas. Já aqui disse que me deram um canto horrivelmente obscuro no inferno. Como eu invejo os outros condenados humanos. Os outros, em comparação comigo, estão bem. Eu tenho um canto sujo. Desde o princípio, não me juntei a ele só por causa de Jesus. Eu sonhava com o poder e a realeza. E como nada disso se realizou, fiquei desiludido. A Igreja Católica encontra-se numa situação grave. Se eles lá em cima não interviessem, não poderia salvar-se. Mas é preciso que estas palavras se cumpram. Eu estarei convosco todos os dias até o fim do mundo. Haverá uma depuração total, uma depuração terrível que não nos agrada. Ouvis? A nossa ação no mundo
especialmente nos últimos tempos, atingiu uma intensidade nunca vista, pelo menos desde há 1000 anos. Para cada pessoa, podemos mobilizar 2 ou 3 demônios, ou mesmo mais, quando se trata de uma alma mais piedosa. Rico ou malvadez. Os homens inteligentes reconhecem que a Igreja Católica, a boa bem entendido, é a verdadeira Igreja. Muitos converter-se-iam. A imitação de Cristo, as virtudes à cruz e os santos são assuntos atualmente pouco abordados na missa ou nas homilias. Mesmo os sacerdotes consagrados já não se lhes referem a maior parte das vezes. O sacrário devia estar no centro. Que significado tem, ao entrar-se numa igreja moderna, ser-se primeiro obrigado a procurar o sacrário? Não se sabe se está à frente, se atrás ou de lado. Um tabernáculo. Estais a ouvir-me? Deve ser dourado. Isto é, nem o ouro, nem as pedras mais preciosas seriam dignas de encerrar o que ele encerra. Estariam bem longe de ser merecedoras do que ele abriga. A Santíssima Virgem também quer que se diga isso. De fato, coloca-se a sua imagem a um canto ou bem ao fundo, de maneira que se veja o mínimo possível. Nos lugares onde ainda existem imagens belas da Santíssima Virgem, as pessoas são mais facilmente impelidas à oração. É por isso que eles lá em cima querem que apareçam belas obras de arte, pelo menos imagens boas e belas, que falem às pessoas. O sacrário deve ficar, como já foi dito, no centro, ricamente ornamentado, dourado se for possível, arranjado de tal modo que todo aspecto da igreja seja harmonioso. O Santíssimo Sacramento já não é adorado. Está totalmente posto de lado. As exposições do Santíssimo Sacramento são agora raras. Fazem-se ainda em alguns atos de reparação e entre os tradicionalistas. Fora disso, são muito raras. Este sacramento, se soubesses como é grande, o Santíssimo Sacramento do altar. Se soubesses as bênçãos que jorram, as bênçãos que dele jorravam antigamente, quando era exposto no sacrário, e o povo diante dele fazia adoração reparadora. Isso era de grande eficácia para os pecados. Todas essas coisas deixaram de existir, e é por isso que também menos almas se salvam. Não quero continuar a falar, não quero falar mais. Tenho de acrescentar o seguinte. Respira com grande dificuldade. A grande maioria dos sacerdotes estão cegos. Somos nós que os cegamos. Mas com um pouco de boa vontade e com muita oração ao Espírito Santo, acabariam pouco a pouco por compreendê-lo. O rosário seria então um remédio universal. Porém, também ele foi suprimido em quase todo lado. Já não está na moda, como se costuma dizer. Os mistérios dolorosos seriam os mais preciosos dos três. Sem dúvida que todos os são, mas a meditação dos mistérios dolorosos contribui mais para a salvação das almas. É por isso que lá em cima são considerados os mais preciosos. E quanto aos outros mistérios? Também são bons, claro que são bons, e de um modo especial os mistérios gloriosos, com a dezena que convida a contemplação do Pentecostes, a descida do Espírito Santo. Todos são bons, mas os mistérios dolorosos são preciosos, pois estão associados à contemplação da agonia de Cristo no Jardim das Oliveiras, da flagelação, da coroação de espinhos, do carregamento da cruz e da morte na cruz. O livro Imitação de Cristo devia ter sido fermento, devia ter sido alimento, pão para a humanidade, mas foi rejeitado como foram milhares de livros que existem. Se temos, por exemplo, os livros de Águeda, Emeric e etc. Muitos outros livros sobre a vida dos santos caíram igualmente no esquecimento. Mas os livros da Catarina Emeric e Maria Ágreda têm a vantagem de pôr sobre os olhos das pessoas a vida de Cristo de um modo impressionante e de lhes mostrar a pobreza extraordinária em que Jesus Cristo, a Santíssima Virgem e São José viveram. Se as pessoas seguissem o seu exemplo, de certo não viveriam tão obcecadas pelo dinheiro, como tantas vezes acontece,
e o orgulho não as cegaria tanto. Haviam de compreender que as únicas coisas abençoadas pelo céu são a humildade, as virtudes e as obras de misericórdia, como muito justamente se costuma dizer, e, sobretudo, a perfeita imitação de Cristo e a própria entrega de si mesmo aos lá de cima. Resmunga. A imitação de Cristo seria boa, a cruz seria boa. Na cruz está a salvação, na cruz está a vitória. A cruz é mais forte do que a guerra. Oh, como Lúcifer me atormenta por eu dizer estas coisas. Vai-te, Lúcifer, tu não tens nada a fazer aqui. Judas Iscariotes continua. Lúcifer não pode fazer-te mal. Ele atormenta-me. É unicamente graças a ela lá em cima, que me amou intensamente, que ele não me tortura ainda mais terrivelmente no inferno. Sim, este velho, este louco, este monstro medonho. Ele faz-me mal, mas não me interessa. Ficarei satisfeito se não for obrigado a continuar a falar. Isso só me recorda as minhas próprias maldades. Gostaria de poder voltar atrás. Suspira miseravelmente. A congregação mariana seria boa, mas agora já não é. Nos lugares onde ainda existe, já não é boa. Aliás, já quase não existe, porque de uma maneira geral, a Santíssima Virgem foi banida das igrejas. Atualmente, são muito poucas as pessoas que agem segundo a sua vontade e os seus desejos. Há pouco quem a imite, e ainda menos quem pratique a verdadeira devoção, segundo São Luís Grignon de Montfort. É preciso dizer que ela é difícil. A verdadeira devoção e a oferta de si mesmo não são fáceis. Nós tudo fazemos para impedir essas coisas, mas para as pessoas é a melhor coisa que podem fazer. A melhor entre as melhores. Ela tem um grande poder. Ela protege os seus filhos, como me teria protegido a mim se eu simplesmente o tivesse querido. Geme desesperado. Os cânticos em louvor da Santíssima Virgem nas igrejas modernas ouvem-se ainda uma vez todos os anos bissextos. Geme como se estivessem a atormentá-lo. Só se ouvem uma vez todos os anos bissextos. E quando isso ainda acontece, são cânticos que não penetram até o fundo da alma. Cânticos que não falam ao espírito. Isso nos é muito vantajoso, porque muitas almas já se salvaram e voltaram ao bom caminho por causa dos cânticos em louvor da Santíssima Virgem. Tomemos, por exemplo, o cântico Maria Zulieben, para amar Maria. Diz assim: Tu és a mãe, quero ser teu filho, só teu, na vida e na morte. Não quero dizer estas coisas, quero calar-me. Muitos textos nos países de língua alemã foram modificados pelos bispos. O cântico Lembra-te, doce rainha, é também um que nós tememos, porque contém esta bela frase: Deverá o mais pobre dos teus filhos deixar-te sem ser socorrido? Estas palavras já provocaram em muitos bons pensamentos e conseguiram-nos salvar no último momento. Ou então quando se diz: Olhai-me, pobre e miserável pecador. Mas para nós no inferno, é bom que não sejam entoados. É bom, é mesmo muito bom. Depois os cânticos em honra do Santíssimo Sacramento. Vinde, louvai sem fim, ó estrela do mar, soberana do amor. Há e havia centenas de cânticos belos e bons. Mas a igreja moderna sabe muito bem, isto é, nós sabemos muito bem por onde devemos começar a destruir na igreja católica. Nós somos obrigados, é o velho Lúcifer que o quer. É ele que fala, é ele que o exige. Nós conseguimos. Conseguimos agora o que sempre desejamos. Atingimos o ponto culminante. Estamos no auge. Neste ponto, só falta o aviso. Só falta o aviso. Trata-se do aviso que foi anunciado pela Santíssima Virgem em Garabandal, em 1º de janeiro de 1965.